You gonna be there? I can. Do uma aula de school. Okay, good enough. No, I'm gonna try to. If I can get a hold of him, I'm gonna. Pela saco no telefone aqui. I already did. He knows all about it. I talked to him before. Yeah, I talked to him a couple times. Yeah, yep. Well, I wasn't gonna stop him. I would have just disconnected it anyway. You know. Botou uma musiquinha do Teletubbies. Aí, galera, se espalhar para a tela, vocês vão poder entender que nós estamos fazendo um filme aqui. Yeah. De Gore Monta, é a nossa despedida. Estamos a 160 milhas de Montreal. Estamos chegando. Faça um esforço, veio despedir de vocês, dizer para vocês que agora vou mostrar só uma decidinha que eu vou fazer ali. Provavelmente, se nós vamos conseguir filmar, é uma decidinha meio violenta, radical, de acordo com o meu nível. Manda um abraço também para a rapaziada de Barra aí, que vai ver esse vídeo aí que eu estou postando. Um abraço, rapaziada do Game Bike. Valeu, Betão Urbano, Marquinhos Zambraia, Deranei, Jorginho, Vaininho, Tiazinho e toda a rapaziada aí. Um abração para vocês. Nós estamos continuando aqui. Vamos fazer mais uma descida. Essa descida é a última do Snowball. Estamos chegando aqui. Só para o pessoal ficar sabendo aqui, ó, estamos chegando daqui a pouco aqui na descida aqui, que o Gomide vai descer aqui. Então, senhoras e senhores, estamos aqui com o senhor Gomide de novo e a gente acabou de conseguir uma autorização especial para poder usar uma parte fechada aqui do Gore Montanha de Esqui. Porque é uma parte muito perigosa, tem muitas pedras expostas e uma descida muito íngreme. Mas conseguimos autorização. Essa aqui é a descida aqui à nossa frente. Pelo menos uns 50 graus de inclinação. E como eu disse antes, é um lugar que está fechado aos outros montanhistas, mas nós conseguimos autorização aqui, especialmente para Dumas School of Snowboard. E vamos começar aqui com o Gomide, perguntar qual tática ele está pensando em usar aqui para descer, para encarar essa situação. Que é bravo, hein? Não é qualquer um não, hein? Então, primeiro nós temos que agradecer ao pessoal da organização da Gore Monta, que nos permitiu usar essa parte, que embora pareça um certo grau de dificuldade, para a gente que tem já essa experiência toda, a gente sabe que vai ser uma descida um tanto tranquilo, mas nós vamos conseguir fazer. E só para mostrar para o pessoal, seu Gomide, deixa eu mostrar aqui a subida, que é para mostrar que é paredão mesmo, gente. É, não tem aonde segurar. Aqui começou a descer, tem que vir direto. Mas então, perdão, senhor Gomide, voltando aqui à sua tática, qual tática o senhor pretende utilizar hoje para encarar aqui? Conforme você pode ver ali, eu desci aqui hoje de manhã, embora sem autorização, só para testar, eu já deixei aqui a marca por onde eu passei de snow aqui de manhã. Estamos vendo aqui do lado. Eu desci tranquilo, coloquei a tática que eu usei foi a seguinte, coloquei para baixo, direto. Não tem nada de frear, fazer coisa, aqui não tem. Então a gente vai quicando de pedra em pedra, você pode notar por onde eu passei aqui. Ó. E você vai filmar, você vai ver agora, a próxima vez que eu passar, vou te dar a oportunidade de filmar. Você vai ter essa experiência que é legal ver, entendeu? Porque eu desço legal, desço na boa. Embora o pessoal tenha achado que seja perigoso, eu tenho o costume de fazer isso. Então, do mal vai hoje presentear vocês com esse filme sensacional. Vocês podem ver, é por aqui, eu vou descer. É claro que eu não vou trazer nenhum aluno, porque... Eu vou saltar aqui essa pedra que eu salto. Não, é claro que eu não vou dar a volta, que é uma besteirinha, um negocinho desse. Não vale a pena dar a volta. Isso aqui também eu salto. Tá? Eu salto daquela pedra ali e já caio nessa aqui, ó. Exatamente. Esse salto aqui tem no máximo aqui uns 8 metros de altura. É uma coisa tranquila, fácil. Tá? Que a gente vem por aqui. E é isso aí, galera. A gente tá chegando aí já. Vamos começar a descida lá. Fazer primeiro a descida mais light pra rapaziada pegar e depois a gente vem pra essa, ok? Então tá aí, pessoal, eu vou estar filmando aqui as peripécias do seu Gomide. Isso aí, pessoal, mais um videozinho aí. Já vamos sair saindo, galera.
Mas muito bonito o lugar. Uma pista longa pra cacete. Tem 2 milhas a pista aqui. Então, você pega o lift, demora pra chegar lá em cima, mas também você desce curtindo. E é isso aí. Daqui a pouco a gente faz mais videozinho. Abração. Isso aí, então. Do Mouse Cool Snowboard dentro da madeira, da mata agora. Vamos tentar, hein? A neve está super fofa, galera. Estamos afundando. Tão bom que tá isso aqui. Porra aí, foi mal, professor Gomide, mas te desapontei. Tomei um capote. Muito lindo. Ih, caralho. Aí, pedra, um rio. Pode derrapar aqui não, mano. Derrapar aqui já era. Aqui você vai ter que aprender inglês, cara. Aqui que eu quero morar, cara. Olha aí. Que isso? Não existe. Olha o lago, olha o lago. Que isso? Vai, tira uma foto, tira uma foto, tira uma foto. Tá filmando? Sacana. Isso não existe. Estragou o filme agora, porra. É, né? Na descida lá você não filmou, né, seu viado? Porra. Agora o filme ficou bom pra caralho. Perdi a descida do Gomide lá. Puta que o pariu, cara. E aí a gente tentou descer de novo. O cara do parque falou, porra. Já liberei uma vez, vou liberar de novo. Não tem como liberar de novo. Foda. Mas é, fazer o quê, cara? A câmera congelou, cara. Frio pra caralho, acabou a bateria, cara. Porra. Acontece. Você é um incompetente, Charles. Pô, faço uma descida bonita, você viu todo mundo aplaudindo, viu a galera como é que tava? Não, a galera tava vibrando, né, cara? Galera, porra. Os gringos ficaram doidos, mano. Os gringos ficaram malucos. Na hora que eu desci, os gringos ficaram doidos, alucinados. Nunca viram um negócio daquele, né? Assim, porra. E eu falei, ó, vou mandar pro pau. Vou arrepiar, fazer descida radical do mal. Aí, você não filma. Puta merda, essa é uma pirameira legal daquela pedra. Você viu aquele voo que eu dei de 20 metros de altura? Não, e pô, e o twist que você deu no ano? Twist carpado. Porra, Daiane Black... dos Santos vai ver. Se tivesse o filme, a Daiane dos Santos ia ver pra. Black Flip, flip twist carpado. Diz não, perdeu na filmagem, você é muito ruim. Ah, tranquilo, cara. Tá aí do mouse com o snowboard. Olha que gazinho feio aí, olha que gazinho feio aí, olha. Aí. E agora isso tá bonito, mas ontem à noite nevando tava uma rola dirigindo isso aqui, malandro. Agora tá fácil. É a noite com isso aqui cheio de gelo. É isso aí, a gente fica com mais um videozinho, ficamos por aqui, um abração.